Olá Pessoal, estamos iniciando a nossa aula de gestão da produção. Estamos iniciando um novo módulo e nesse novo módulo estaremos juntos nessa matéria, uma matéria extremamente importante para a sua formação como técnico em mecatrônica, eletrotécnica, eletrônica, enfim, é extremamente importante que o técnico hoje em dia tenha esse conhecimento, tenha essa formação para que possa aí desenvolver a sua função é, dentro do mercado de trabalho da maneira mais, mais preparada possível. E a gente não pode é, desprezar alguns conceitos né, que fazem parte da indústria, né, esses conceitos é, eles fazem parte da indústria de maneira muito forte, está muito arraigado. Então, mesmo não estando diretamente relacionado com a área, a área que você escolheu para estudar, seja ela mecatrônica, eletrônica, eletrotécnica, mas é uma, é, são conceitos que você provavelmente vai vivenciar dentro do ambiente industrial, dentro do chão de fábrica. Então é importante que você tenha esse tipo de conhecimento. E o que nós vamos estudar então dentro da matéria de gestão da produção? Dentro dessa matéria, nós vamos então, dentro de 40 horas, né, que é a carga horária separada para ela, né, nessas 40 horas nós vamos ter o equivalente a 10 encontros, né, vamos ter 10 encontros onde nós vamos estar falando, portanto, sobre. Primeiro, sobre produção. Né, não dá para gente hoje. É, é, deixar né, de, de, de falar sobre produção é um tema tão importante, né, são conceitos que estão presentes de, dentro é, da indústria, né, então não dá para você, é, mesmo como técnico na área de engenharia, ou na área de desenvolvimento, ou na área de facilities, é, desprezar alguns conceitos dessa área. Então é importante que você tenha aí esse conhecimento na área de produção. Uh, outro tópico importante que nós vamos estudar é a questão da qualidade. Vamos também é, estudar é, as ferramentas da qualidade, né, o que é necessário para uma empresa como um todo é, realizar um produto de qualidade, né, ter qualidade naquilo que ela desenvolve. É, e também vamos falar sobre manutenção. Aí sim, um assunto um pouco mais relacionado né, totalmente relacionado à sua, à sua escolha. Profissional, é, mesmo que você não queira atuar na área de, de produção é, de, de, de manutenção, é importante que você tenha esse conhecimento. Mas nós não vamos aprender a, a, a como fazer a manutenção das coisas e sim como gerenciar a manutenção. Isso é extremamente importante que, como técnico, você conheça. É, e também, e por último, né, e não menos importante, nós falaremos. Também de empreendedorismo. Né? E hoje em dia é cada vez mais importante esse tipo de conhecimento. Né? Nós sabemos que é, no Brasil, é, por N motivos, as pessoas optam por empreender. Né? E, e uma situação importante é que, é quando o, o, a economia vai mal e o emprego vai mal, as pessoas optam é, por empreender, por falta de emprego. E quando a economia está muito muito aquecida, também o brasileiro ele costuma empreender é, por por achar né, que, é, que a oportunidade que o empreendedorismo traz é, é muito grande então é, nós vamos é, com foco então nesses quatro conceitos né nós vamos é, estar falando estamos então estar baseando o nosso curso é, de, maneira, de maneira profunda tá vamos é, a ideia é te dar uma base né, para cada um desses conceitos é, que são conceitos aí é, do dia a dia da empresa. Não dá para você trabalhar numa empresa. Né, e eu costumo dizer o seguinte: às vezes a pessoa ela opta pela, pelo curso, por um curso técnico e nesse curso técnico, por exemplo, ela vai estudar CLP. Né, pode ser que ela saia é, e vá para o mercado de trabalho e nunca mais trabalhe com CLP. Né, isso é possível. Agora, pode, agora é muito provável né, que essa pessoa continue tendo contato com, com, a, com os, as questões relacionadas à produção, as questões relacionadas à, à, à qualidade, né, as questões relacionadas à, à manutenção. Então a gente vai é, fortalecer esses conceitos para você é, ao máximo né, para que você realmente. É, não desconheça e você esteja preparado aí é, para o mercado de trabalho. Tá? É, bom, por que estudar gestão da produção? Né? Essa é uma das perguntas, e, e eu espero aí é, nessa introdução é, ter respondido para você, porque realmente é, são, são questões que você não vai se desvencilhar ao longo da sua carreira profissional dentro do curso técnico que você escolheu. Então, é, mais uma vez, dificilmente, você vai. É, deixar de ter uma relação com a área produtiva ou com a área de qualidade é, sendo técnico é, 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 você não vai conseguir é, se desvencilhar dessa área então é muito importante aí que você é, entenda esses conceitos né? mesmo que você não trabalhe diretamente é, com eles é importante que você é, conheça e, e, e possa é, é, participar das importantes decisões relacionadas a essa área é, bom e vamos então né, já começando né, com o nosso com o tema da nossa aula de hoje já começando com, com, com o nosso tópico de hoje né, uh, nesse primeiro momento nós vamos falar sobre produção né, e dentro é, e da produção nós vamos então é, falar é, sobre é, linha de, de produção né, vamos falar sobre célula de montagem e também sobre layout nessa aula de hoje. Aí você viu na nossa tela. Nós então estaremos estudando hoje sobre é, linha de montagem, célula de montagem e layout. Tá, três assuntos extremamente relacionados aí é, com o seu curso, né? É, indiretamente, mas muito relacionado com o que você vai estudar. Então vamos lá, vamos ver então. A, a, começando né pelo tipo de configuração de produção vamos começar falando sobre linha de produção né, e falando sobre linha de produção é, vamos então é, definir uma linha de produção né, você que trabalha na indústria né, você já deve é, ter visto uma linha de produção né, você já deve ter aí contato com uma linha de produção mas se você nunca viu você, se você não conhece uma linha de produção, então como que nós podemos é, defini-la? Tá? Então, linha de produção é a configuração mais comum nos sistemas de manufatura, tá é, é a mais eficiente quando se tem um alto volume de produção. E aí, nós vamos definir ela então como a linha de produção pode ser definida como um conjunto de estações ou postos de trabalho geralmente conectados por um sistema contínuo de movimentação de materiais. E esse sistema contínuo de movimentação de materiais é o que nós vamos, então, chamar de esteira, tá? Normalmente, uma linha de produção, ela está, ela, ela existe, né? Uh, e o elemento central dessa linha de produção é uma esteira, tá? Para que cada um re realize um, um pedaço da montagem, vai passando para o outro operador, que vai passando para o outro, e aí uh, o, o, o produto, né, vai se completando, né? Você vai é, tomando forma o seu produto, porque cada posto de trabalho é, que esse, esse, essa parte desse equipamento passa, é, ele acaba agregando um, um elemento dele acaba, acaba cada um vai montando uma parte então isso essa é a grande característica é, da linha de produção é, então aí alguns exemplos né por exemplo uma linha de produção de automóveis tá então você tem ali é, a, a sequência onde cada um vai montar uma parte né? cada um é responsável por uma montagem nessa linha de produção automotiva então é, você vai ter aquela pessoa que vai colocar ah, os vidros, aquela pessoa que vai colocar os bancos, aquela, aquela pessoa, justamente com o maquinário, juntamente com o maquinário, vai ser responsável por colocar o motor e assim por diante. Você tem aí a cada um realizando uma etapa nessa operação. Né? E aí nós temos também outros casos, outras formas de linha de produção. Né? Aqui no caso seria uma placa eletrônica, né? então cada um realiza uma parte né dessa uma tarefa né nessa montagem de né e aí é, no final da, da linha né você tem o produto completo aqui seria então placa de computador né computador ou notebook uh, uh, seria então uma linha de montagem outro exemplo de linha de montagem né onde você tem aí cada um realizando um processo né e o elemento central né a esteira é né, para onde você vai passar de um para o outro aqui você teria. Então os computadores com as, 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 as instruções né, de, de montagem uh, depois nós temos também uh, uh, os tipos de linha de produção né, nós podemos uh, classificar essas linhas de produção uh, em alguns tipos né e esses tipos então uh, nós vamos classificar essa linha. ela pode ser uma linha de produção simples né, e o que é a linha de produção. Simples. A linha de produção simples é utilizada na produção de um único modelo de produto. Tá? Então, a linha de produção simples, né, nós vamos ver é que ela só produz aquele produto, ela só faz aquilo. Então, 365 dias por, por ano, ela só produz um determinado produto, ela só faz uma coisa. Então, você tem, por exemplo, uma linha de produção do sabão em pó X, então aquela linha de produção pode ser automatizada, não tem problema, mas ela só vai fazer aquilo, ela não vai fazer outra coisa, tá? Então é, é, você não troca o produto. Então essa é chamada então de linha de produção é, simples, tá? Então ela só vai, ela vai ser utilizada na produção de um único modelo. É, nós temos a linha de produção é, nós temos a linha de produção é mista né? na linha de produção mista vários produtos são produzidos de uma mesma linha né? onde você aproveita a similaridade entre os produtos então nessa nesse tipo de linha de produção né? você é, você tem similaridades e dessas similaridades você aproveita então de uma para outra né? Então, você tem, por exemplo, um celular. Né? Você tem vários modelos diferentes. Então, numa linha de produção, você pode estar montando o celular A num determinado dia. E no outro dia, você vai montar o celular B. Então, é, no mesmo, na mesma linha de produção, você faz produtos diferentes, porém muito similares. Então, essa é a linha de produção mista. Então, vários produtos são produzidos numa mesma linha. Aproveitando então a similaridade que existe entre eles. Uh, nós temos a linha de produção multiprodutora, né? A linha de produção multiprodutora, vários produtos diferentes são fabricados, aí não simultaneamente. Então, você pode ter numa linha de produção é, multiprodutora. É, num, num determinado dia você monta computador, né? no outro dia você monta notebook, no outro dia você monta celular, tá? Por exemplo. Então você não, não são produtos similares, né? São produtos diferentes. Né? E aí nessa linha de produção, cada dia não importa. Né? Você vai estar tá utilizando aquele recurso, aquelas pessoas para fazer então essa montagem. É lógico que não simultaneamente, porque senão daria uma confusão muito grande, tá? Uh, então existe nesse caso, existe a necessidade de algo que nós chamamos de setup tá entre a montagem de um produto e outro. Uh, nós vamos estudar o setup um pouco mais adiante, tá mas nós vamos ver nós vamos ver que basicamente o setup é uma preparação que você precisa fazer da sua linha de montagem para que você saia de um produto. E, e vá para outro produto. Então, essa, essa, essa necessidade ela vai existir quando a sua linha de produção ela é multiprodutora. Tá? Então, nessa linha de produção existe o setup, nesse tipo de linha de produção. Agora, outro elemento que nós temos, além da linha de produção, né, a, a linha de produção é uma forma que nós temos de fazer uma montagem. Tá? Agora, outra forma que nós temos é utilizando a célula de montagem, tá? Então, o que é célula de montagem? Ela é a montagem integral ou de um grande número de processos por um único operador. Então, nesse caso, né, você tem ali uma única pessoa, né, montando é, uma grande parte, né, ou a totalidade né daquele, daquele produto. Então você não divide em várias partes. Né? É uma pessoa só que faz a montagem de tudo ou de uma parte muito grande né, daquele processo né, relativo àquele produto. Então essa é a célula de montagem. Né? A célula de montagem normalmente ela é utilizada quando se tem um baixo volume tá? devido ao setup. Então não existe a vantagem de colocar em, em, em linha. Então esse vai ser o grande diferencial de uma empresa se ela vai utilizar a linha de montagem ou se ela vai usar a célula de montagem. Então como, como que ela sabe? Quando você define se um determinado produto vai ser utilizado em célula de montagem ou em linha de montagem. Na verdade nem sempre é uma simples é simples essa essa decisão, tá? Muitas vezes essa decisão ela vai depender ali de uma análise. Mas assim de, de modo geral né nós podemos dizer o seguinte: nós optamos por uma linha de montagem quando nós temos uma produção muito alta né um volume muito alto, então você vai produzir dez mil peças, vinte mil peças quarenta mil peças aí compensa a linha de montagem, porque você vai ter um tempo de preparação, mas nesse tempo de preparação você vai é, ele vai ser rateado num número muito grande. De produtos agora quando você tem você vai produzir apenas 10 peças, você vai produzir 5 peças nesse caso, então não existe a necessidade de você fazer em linha de produção na verdade não é nem que não existe a necessidade de fazer uma linha de produção né não existe a vantagem de se fazer uma linha de produção, então uma pessoa só faz a montagem inteira então uma coisa é você montar. É, é, 100 mil celulares né? compensa você fazer uma linha de produção. Ah, mas celular é complexo tal. Mas e se você, teria, se você tivesse que montar apenas dois celulares? Aí não compensaria e você poderia fazer provavelmente compensaria mais você fazer isso é, em uma linha de... Mon, numa célula de montagem. Tá? Então essa é a célula de montagem onde você tem aí cada um realizando a sua etapa é, a, a, a maior parte da etapa é, de, de uma vez só então, uma pessoa só faz aí cem oitenta por de cada etapa. então aí, comparando né as vantagens da linha de montagem com as vantagens da célula de montagem, né nós temos que as vantagens da linha de montagem é que ela tem uma melhor utilização da capacidade instalada, você aproveita melhor, né uh, você tem. É, é, além dessa melhor capacidade, o estoque em processo ele é menor, esse estoque ele é, ele é mais baixo, né? o fluxo de material é, é de fácil controle, você consegue visualizar isso é, de uma forma a, mais fácil, tá? É, o espaço, é, um espaço você precisa de um espaço pequeno para estoques, porque você não tem grandes estoques, né? Uma coisa ela, ela acaba fluindo, ela acaba é, é, entra o produto, ele já sai pronto em alguns minutos ou às vezes até em alguns segundos. Então, essa é uma, uma das características de uma linha de montagem. É né? mais fácil você adequar aí ao processo é, que nós chamamos aí de just-in-time, né? Ou mesmo de Kanban, fica mais fácil de você implementar. É, e o trabalho dividido em tarefas, né? É, mais simples, né? Porque ele vai ser mais simples, porque ao invés da pessoa é, ser responsável por montar um celular inteiro, ela vai ser responsável por colocar um parafuso, por colocar uma peça, por colocar a bateria, né? É muito mais simples, né, você fazer uma atividade, uma tarefa apenas do que se você tiver que fazer a tarefa inteira. Então, dessa forma, você divide o trabalho em tarefas mais simples e isso acaba facilitando o seu trabalho é, e vai facilitar o treinamento, né, vai facilitar o aprendizado né, e também vai facilitar a maior produtividade do operador. Então você não precisa, de repente, né, gastar muito tempo com treinamento, né, porque a pessoa vai fazer uma tarefa muito simples. Então a reposição né, de pessoas ou a expansão da sua linha acaba aí ficando mais fácil bom já a desvantagem da linha de montagem né tudo tem vantagem tudo tem desvantagem a desvantagem é que você precisa de um alto investimento inicial né? então como você precisa de um alto investimento inicial porque você precisa de esteira você precisa de de de, de todo um, um as bancadas apropriadas né? essa esteira se ela for motorizada é melhor ainda então você tem aí um investimento é, inicial e esse investimento inicial aí é, ele acaba sendo uma desvantagem uh, e aí você tem uh, pouca flexibilidade né? então você quer dobrar né, a sua linha de montagem uh, isso muitas vezes acaba se tornando um pouquinho uh, um pouquinho complexo né? porque você precisa dobrar a sua estrutura né? não é simplesmente uma pessoa fazendo então essa aí entraria como uma desvantagem uh, depois nós temos que um processo parado ocasiona parada, é, em todo o resto, né? Ou pelo menos nos processos subsequentes, né? Aqui o que nós estamos querendo dizer é, é, é justamente que, se você, se você, se no meio da linha, né, você tem um, um problema de numa parafusadeira, ou simplesmente um problema de qualidade, ou a peça que não entra, é trava metade da linha. As pessoas que vêm depois dessa linha de montagem. Elas acabam tendo a sua produtividade afetada, porque elas não vão conseguir né, eh, montar, porque a, a, o produto não vai passar dessa, dessa, dessa etapa aí que está com problema. Então essa é uma desvantagem eh, da linha, da, da linha de montagem, tá? ah, E a divisão em trabalhos, eh, de, do, do trabalho em tarefas muito simples, ela causa a desmotivação eh, do colaborador. É, isso é uma, essa é uma realidade porque a pessoa vai apertar um parafuso o dia todo então não existe muita motivação em se fazer no, do, por parte do operador em fazer isso porque ela vai sempre estar tá executando a mesma tarefa o que é, é desmotivante tá é isso pode ser contornado muitas vezes né, com o uso aí de, de, do revezamento né, com o uso é, de algumas ferramentas né, para você acabar motivando a pessoa. Então você não deixaria fixa a pessoa uh, somente em um determinado local. Você acabaria optando né, pelo revezamento. Isso acabaria ajudando um pouco nessa desmotivação. Mas sem dúvida é uma desvantagem que nós temos aí na linha de montagem. É, então como você pode reparar? Né, tudo tem vantagem, tudo tem desvantagem. Né, e é necessário então o quê? uma análise técnica e muitas vezes cabe ao técnico em eletrotécnica ao técnico em mecatrônica fazer essa análise né ao técnico em eletrônica fazer essa análise e apoiar também né, os gestores na hora de, de realizar uma análise pertinente a isso relacionado a isso porque o, o técnico ele tem o conhecimento né, do, do, do processo né embora não seja uma pessoa diretamente relacionada à produção muitas vezes mas é o cara que tem aí o conhecimento e ele pode ajudar muito aí os gestores nessa nessa transição. É, bom, a, a, ainda falando sobre as desvantagens, né, a, da linha de montagem, o controle de qualidade ele tem que estar inserido ao longo da linha, né? É por que, que ele tem que estar inserido ao longo da linha? É porque muitas vezes você coloca um, uma peça, né, que sobrepõe a, a peça anterior, então não dá para você fazer isso numa inspeção final. Então, muitas vezes, numa linha de produção, é né, você a, quem coloca uma determinada peça, é, ela também acaba fazendo a inspeção né, do, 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 da operação anterior, de quem colocou a peça anteriormente. Tá? Então, é, esse, é, esse essa inspeção de qualidade ela tem que ser colocada aí no meio da linha, né, é, através de, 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 de estações de inspeção, mas muitas vezes é a pró o próprio operador que faz isso. Outra coisa, quando ocorre uma falha grave ou sistemática, né, é, toda a linha pode ser afetada, como a gente falou, né, você acaba afetando aí toda a linha quando você tem aí um, um caso Uh, onde você tem, tem um problema de qualidade, ou um problema é, relacionado à produtividade, enfim, isso acaba afetando toda a linha. Uh, e aí nós temos uh, essa, essa, esses pontos né, relacionados à, à linha de montagem. Bom, vamos dar uma olhada agora em alguns pontos que vão influenciar a eficiência da sua linha de montagem. Então, embora tenha vantagens, né, nós vimos que existem vantagens, existem desvantagens. E a gente vai ver então quais são os principais pontos que vão influenciar é, no, na, no, na questão de você utilizar uma linha de montagem, vai afetar a eficiência da sua linha de montagem. Então, nós temos aí o transporte do material, né? Como esse transporte ele é realizado, isso afeta é, a sua linha de montagem, a utilização do espaço, né? Então, é, você os tempos de ciclos maiores você vai precisar de linhas menores. Então, é, a utilização do espaço ele é, muito, ele é muito importante né, numa linha de produção. A, a supervisão do trabalho na linha. Né, então, linhas menores a supervisão é facilitada, mas de repente você pega aí uma linha né, com mais ou menos 80 pessoas. Né, é, aí você tem realmente uma, uma dificuldade, né? 80 postos numa linha, você tem aí uma dificuldade maior de fazer a supervisão disso, né? sem contar abastecimento e tudo mais. Uh, depois nós temos é, a, o balanceamento da linha. Né? Então, um exemplo: quanto maior a linha, mais difícil de balanceá-la. Aí você me pergunta, mas o que é um balanceamento de linha? Nós vamos ver isso é, nas próximas aulas, mas é. A questão de você deixar com que todas as, as operações é, tenham o mesmo tempo. Então não adianta uma operação levar dois minutos e a outra levar um minuto, né? ou uma operação levar dez segundos e a outra levar vinte segundos, né? porque é, quem está antes vai ficar parado, né? e também quem está depois vai ficar parado. Quem, quem estiver antes vai ficar parado porque vai formar um gargalo, e quem estiver depois vai ficar parado porque vai aí, acabar ficando sem a peça, né? Que ela precisaria receber da, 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 da etapa anterior. Então, é, esse balanceamento da linha ele é extremamente importante. É, e o número de tarefas de cada linha, de cada um na linha, né? Então, quanto menor o número de tarefas de um operador, é maior o aprendizado. Então, também não adianta você ter uma linha de produção e aquela pessoa tem que colocar muitas peças, realizar muitas montagens, né? Então normalmente a, a, uma linha de produção eficiente é aquela que realmente o operador ele tem o um trabalho muito facilitado na hora de de, de fazer a sua a, realizar a sua operação, tá? Então quanto mais simples for é, melhor vai ser é, em termos de de balanceamento de linha, né? E aí esse número de tarefas é, vai estar é, re, diretamente relacionado. A, a facilidade para automação, né, essa é uma questão importante, porque as linhas com ciclos menores, a automação das tarefas é facilitada. Isso de maneira geral, né, quanto menor for a sua linha, né, é, mais fácil vai ser essa linha, a automatização dessa linha. A automatização ela é sempre um foco né, quando você tem uma linha de produção. Né, então quando você realmente é, opta. É, em, em executar uma linha de produção, é importante que você também tente colocar boa parte dessas dessas atividades de maneira automatizada. Tá? E aí cabe tranquilamente você mesclar o trabalho de pessoas com o trabalho de máquinas, né? ou o trabalho de pessoas com o trabalho de robôs. Não tem problema nenhum. É, quando você realiza isso. Tá? Então, é lógico que o objetivo também da linha de produção tem que ser a automação. Né? A automatização ela é um ponto importante. Ah, a variação da capacidade da linha né? também é um ponto que influencia a eficiência de uma linha de montagem. Então, com a variação da demanda, né? ah, variando a demanda eh, também vai variar. A necessidade de você rebalancear a linha. Então, esse é um ponto importante. Né? Uma linha que produz uh, 10 mil equipamentos por turno, de repente ela tem que passar para 15 mil. Você tem que rebalancear essa linha, aumentar o número de pessoas dentro dessa linha. Né? E aí o complicado é quando você tem uma variação muito grande. Né? Num dia é 7 mil, no outro dia é 15 mil, no outro dia é 10 mil. E aí acaba complicando um pouco essa variação. Então, quando você tem que variar a capacidade da linha, isso acaba é, trazendo alguns problemas por causa dessa necessidade que você tem é, de readequar a linha, de re rebalancear a linha de produção. Então, acaba ficando um pouco mais difícil e isso influencia uh, na eficiência da linha de produção. Né? O abastecimento da linha, né? Algumas linhas necessitam de um profissional para repor o material é, utilizado na linha, e esse, e, e esse reabastecimento é, ele tem que ser feito de maneira eficiente, né? Você é, tem que fazer isso de maneira eficiente porque senão a, a linha para, né? Então a pessoa, o operador, ele tem que estar tá preocupado apenas em realizar a montagem dele, né? E não em ir atrás da peça dele quando ela estiver acabando ou quando ela acabar. Então esse reba rebalanceamento, ele, é, é, esse, esse reabastecimento, ele é importante é, numa linha de produção, né? Inclusive muitas empresas têm uma pessoa só, de uma pessoa ou algumas pessoas é, dedicadas então ao abastecimento da linha. Então pessoal, é, essa essa é uma questão importante, tá? A linha de produção Célula de montagem, tá? Que nós é, acabamos de ver. Então é importante aí que você tenha esse entendimento, que você tenha aí essa, essa noção né, da diferença, né? Da célula de montagem para a linha de produção. Quando que você utiliza um, quando você utiliza outro, as vantagens de um, as desvantagens do outro, é para que realmente você possa auxiliar aí com seu conhecimento técnico aí é, no ambiente produtivo, tá? Bom, nós vamos agora. É, falar sobre layout. Né? Você já deve ter ouvido falar em layout de outras formas. Né? Uh, por exemplo, quando você monta uma placa, né? ao montar uma placa, você tem ali o layout dessa placa. Né? Uh, nós podemos escrever a palavra layout né, em inglês, né? mas ela também foi aportuguesada. Né? É de tanto uso, né? a palavra layout ela também ganhou aí uma forma é, em português tá Então, quando você quer, você pode tanto escrever em inglês quanto em português. Aí fica layout. Bom, nesse caso, pessoal, o que nós nós temos o seguinte, né? Ah, o layout ele é usado, por exemplo, quando você vai fazer uma plaquinha, né? Você, nessa plaquinha você, você muitas vezes faz lá o layout dela, que é o desenho dela. Mas também algumas vezes você pode ter decidido mudar né, os seus móveis de lugar da sala ou do quarto ou de algum cômodo que você tem e aí você fez uma, uma nova definição de onde esses móveis vão ficar, então isso também é chamado de layout, você mudou o layout da sua sala por exemplo, então a palavra layout ela tem aí um amplo, um amplo uso, né? mas nós vamos ficar então com esse termo, né? que ele é o Arranjo físico. Então, layout ele é definido como arranjo físico. Então, esse arranjo físico ele é a disposição de equipamentos, né? isso voltado para a indústria, né? Ele é a disposição de equipamentos, de uma instalação em uma determinada área aliada à figura humana. Então, nós temos sempre que relacionar o layout com a figura da pessoa que vai trabalhar, né? Né, com, com esse layout, que vai trabalhar dentro desse layout. Então, tá, tem que estar tá sempre relacionado às máquinas e também às pessoas. Né? Não existe aí um layout que contemple né, somente aí uma necessidade. Então, ele é à disposição de equipamentos, de uma instalação em uma determinada área aliada à figura humana. Então, é o nosso arranjo físico. Então, é, faz parte né, do contexto onde ocorre os processos, né, visando o equilíbrio entre a movimentação, a produção e a disposição uh, dos produtos. Então, a, a importância, né, do layout, é, ela é grande, né? E essa importância aí, ela se deve muitas vezes a essa necessidade que nós temos uh, de realizar, né, as atividades. Então não dá para você pensar no layout é né, somente do ponto de vista das máquinas, nem do ponto de vista da movimentação, nem do ponto de vista da, do, do, das pessoas, né? Você tem que dentro do seu layout tentar abraçar tudo isso, né? Envolver tudo isso e por isso que a gente diz que não existe layout perfeito, né? não existe layout perfeito, sempre ele pode ser melhorado, né? E aí a gente é, tem essa, essa Faz essa análise né de, do, no que pode ser melhorado um layout dentro de uma fábrica tá então para você ter uma ideia né, da importância né, dos, dos técnicos né na participação da elaboração do layout porque ele sabe né, como como as coisas vão funcionar né como que é o processo eles vão conhecer a parte técnica então por isso que é importante que você saiba o que é um layout. Bom, ainda dentro de layout, né, existem alguns princípios para você elaborar o layout. Então, uma vez que você sabe uh, o que vem a ser o layout, né, é, você tem que saber aí os princípios que vão é, nortear uma pessoa na hora que ela vai definir então um arranjo dentro de uma fábrica, né? É, então, quando você vai definir como, como as, onde as coisas vão ficar, né, você tem que levar algumas coisas em consideração para que você tenha aí um bom layout, então esses princípios. Uh, você tem o princípio da integração, né? No princípio da integração, você tem lá homens e máquinas, né? Eles devem estar bem integrados. Então, a fábrica deve trabalhar uh, com unidade, ou seja, ela deve ser vista como um todo, né? E com todas as suas engrenagens entrosadas. Então, não dá para você. É, é, você tem que realmente integrar né, as pessoas com as máquinas, não tem como você é, desconsiderar um ou desconsiderar o outro. Então, essa integração ela é importante na hora da elaboração é, de um layout. Ah, outro princípio importante é o princípio da mínima distância. E esse princípio ele é legal. Né? É, então, quando, quando o produto movimenta-se, o, o, é, você quer que esse produto ele se movimente. É, a, a menor, né? é, é, o menor o menor no menor espaço possível né? então você quer realmente que ocorram apenas a, movimentos é, indispensáveis então quanto menos a, os produtos a, se movimentarem é melhor né? então essa movimentação ela tem que ser a menor possível tanto de pessoas como de produtos né? porque essa movimentação ela é considerada como energia, como, como um movimento gasto de, de maneira é, desnecessária. Então, muitas vezes você consegue melhorar a eficiência de uma linha de produção, você consegue melhorar a, a capacidade produtiva apenas fazendo algumas modificações do layout, né, pensando aí no princípio da mínima distância. Tá? Então, esse princípio ele é extremamente importante aí na definição de um layout. Outro princípio é o princípio de fluxo, né? então as áreas de trabalho elas devem ser arranjadas de forma a permitir um fluxo constante de material né? sem esperas ou mesmo estocagens. Né? Também devem ser evitados os cruzamentos e retornos de materiais. Então nesse princípio né? É, a ideia é que, o, que o, aquilo que está sendo produzido, né, ele vai sempre para frente, né, né, sem retornos, né, sem esperas, né, sem estocagens, né. A gente considera aí que o estoque excessivo ele é um, um, uma, uma, um, um gasto desnecessário, né. Então é importante sempre a gente estar tá frisando, né, que você não deve ter esperas, você não deve ter estocagens, né, o fluxo ele deve ser constante, né? você tem que evitar os cruzamentos, né? ah, e aí, isso, isso até mesmo em termos de segurança, tá? então, e também evitar os retornos dos materiais. Então a ideia é: ah, o layout ideal é aquele que vai sempre para frente, né? o produto ele vai sempre num sentido sem cruzamentos. Agora nós sabemos que nem sempre né? ah, é possível isso devido à a, a, a forma com que você tem, à disposição que você tem no seu, na sua fábrica, tá, então não dá, se você seguir só em linha reta, você acaba caindo para fora, né, da, da, da sua fábrica, então às vezes você tem que fazer um L, ou você tem que fazer um retorno, por isso que não existe layout, né, perfeito, né, e aí você tem que tentar concentrar aí ao máximo a questão do, do, da funcionalidade do seu layout. É, outro princípio é o princípio do uso do espaço cúbico, tá, é, e o, o princípio do uso do espaço cúbico, ele seria a ocupação correta né, desse espaço cúbico, considerando que você tem, na verdade, três dimensões, né, a horizontal, a vertical e a longitudinal. Então, é, é, esse princípio ele dá muito valor ao espaço superior né, e ao subsolo, né, para você evitar cruzamentos. É, que seria a utilização de mezaninos e, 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 e alguns porões, né? algo que você tenha uh, um, um acesso na parte de baixo, para você evitar cruzamento. Então, você tentar usar ao máximo esse princípio uh, do espaço cúbico para que você evite justamente esses uh, cruzamentos. Então, uh, utilizar essas três dimensões e, e considerar também que a sua fábrica ela não tem só um x e um y né? ela também tem um z você consegue é, crescer em altura principalmente é, na questão dos estoques tá né? você poder armazenar é, numa questão de altura né? nem que para isso você precise utilizar uma empilhadeira os seus estoques eles podem ser altos né então desde que você tenha uma forma de armazenar né? de de colocar e retirar então isso é plenamente aceito aí é, em termos do de, de princípio de espaço cúbico. Uh, outro princípio é o princípio da flexibilidade. Isso é importante, é um grande desafio que nós temos, né? O princípio da flexibilidade e nessa flexibilidade então é, entra que o layout ele deve ser flexível para futuras modificações que sejam necessárias em virtude das variações no processo de produção, né? e também da demanda né? para aquisição de novas máquinas. Então, é, o, no princípio né? da flexibilidade, é, ele diz que o seu layout ele tem que estar tá apto para é, futuras mudanças, né? para ampliações, para reduções, né? é, para você inserir um novo processo, por exemplo. Então, o seu processo, é, o seu layout ele deveria estar tá apto para isso então esse princípio da flexibilidade ele é importante né se você aumenta a sua demanda ou se você vai adquirir uma nova máquina ou você faz uma modificação tecnológica né você modifica é, a sua a, su, a sua forma de produzir porque você colocou uma máquina mais eficiente ou você trocou um grupo de trabalho por um equipamento por um robô né então seu layout ele tem que ser aí de fácil é, mudança né de fácil flexibilidade Uh, outro, outra questão é o princípio da satisfação e segurança. Nesse princípio de satisfação e segurança, uh, a segurança do colaborador e a sua satisfação uh, eles são elementos indispensáveis para se ter melhor produtividade. Então, ele tem que ter condições ideais de trabalho, ou seja, sem acidentes, com uma boa iluminação. Uma temperatura correta né, sem ruídos, um ambiente limpo, o um ambiente arrumado isso tudo faz parte do layout isso tudo faz parte uh, do bom layout né? isso tem que estar tá contemplado então uh, no, na hora que você vai pensar em realizar um layout então a, a satisfação do seu colaborador do colaborador da empresa ela é extremamente importante aí na hora que você vai então definir um layout tá uh, bom. Uh, e aí nós vamos ver os tipos de layout, né? Quais são os tipos de layout que nós temos, tá? uh, Nós temos o um layout por produto, né? Ou linear, né? Nesse layout o produto ele é padronizado e a quantidade a ser produzida ela é alta, né? Então o processo ele é simples e numa sequência, né? Então ele é indicado aí para as instalações que produzem é, pequeno número de itens, né, em grande quantidade. É, um exemplo disso são as indústrias automobilísticas. Então, muitas vezes você tem lá uma fábrica, né, e essa fábrica ela, ela de um automóvel, por exemplo, ela fabrica o ano inteiro aquele modelo na, na, de automóvel naquela linha de produção. Então, nesse caso, é, é, a gente está falando aí de um é, layout por produto. Tá? Ou linear. Então é, o produto ele é padronizado e a quantidade é alta. Né? Então o processo ele vai ser simples em uma, em uma sequência. Isso não, não quer dizer é, que de repente nessa produção você não vai envolver é, tecnologia, por exemplo. Tá? É, isso não tem relação, não tem relação também com a automatização que você vai ter desse processo. Está tá relacionado mesmo é, com o número reduzido de etapas. Tá? Então esse aí é o layout é, por produto ou linear. É, então seria, por exemplo, aí uma esteira, né, as pessoas trabalhando aí em volta dessa esteira. Ou, né? Aqui é uma máquina com layout por produto. Se você percebe, né, que existe uma simplificação, né, e aí ele vai somente em um sentido, tá? Normalmente, os layouts que você consegue utilizar uma esteira, né? Ele, ele vai realmente é, ser classificado como por produto ou linear, tá? Aqui, no caso, uma sequência de papel, né, para manufatura, né, a parte de reciclagem. Embora você utilize é, grandes máquinas, né, aqui ainda você consegue ter aí um layout por produto. Então, você tem um produto só, né, é, em linha, né, e você, dessa forma, você tem um processo simplificado, tá? Uh, nós temos também uh, aqui o, o nosso layout por processo ou funcional né? nesse tipo de layout os produtos eles já são diversificados né? e com quantidades é, pequenas a moderadas né? então as máquinas elas são semelhantes né? as máquinas semelhantes elas vão ser agrupadas e os produtos a ser fabricados eles vão percorrer os diversos centros Onde vão sofrer as operações necessárias. Um exemplo disso é, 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 o, é o caso da fábrica de sapatos, né? É, então a produção de grandes quantidades de itens, mas é, em quantidade baixa ou moderada. Tá? É, e aí, nesse, nesse layout por processo ou funcional, né? o que eu falei no caso da fábrica de sapatos. É você normalmente essa quantidade, né? Você tem aí um controle dessa quantidade, um controle desse fluxo. Então aqui nesse nosso exemplo, a gente pode ver o seguinte: você tem aqui uma área de montagem, uma área de pintura, uma área de furação, uma de fresa uma de acabamento, né? E aí você determinado processo, você tem ali um produto. Né, que vai é, percorrer os, os, os processos né? por isso que ele é chamado de layout por processo o produto vai, vai percorrer esses processos de forma a você vai completando esse produto até que ele se forme aí no final na, no, na expedição então ah, ele precisa passar pelo torno do torno ele vai para a fresa, da fresa ele vai para a furação da furação ele vai para a pintura, depois ele vai para a montagem e aí ele vai para a expedição. De repente pode ter um outro produto que ele vai passar primeiro pelo, pela, pela fresa, depois que ele vai para o torno, depois ele vai para a furação e não passa pela pintura. Então você tem produtos diferentes, mas mesmo sendo produtos diferentes, é, é, você acaba é, agrupando esses processos, né? que é o que a gente tem então no caso do layout por processo ou funcional. Tá? aí um outro exemplo, né? De repente você vai verificar o que você precisa para você completar aquele produto, e aí você vai passando pelos departamentos ou pelos setores aí para você completar esse produto. Então seria um outro exemplo. E aí nós temos o layout fixo ou posicional. No layout fixo ou posicional, ele vai seguir a ideia de que os equipamentos e insumos, eles vão até o produto e lá que eles vão sofrer a transformação então você não tem um deslocamento do seu produto você tem um deslocamento uh, dos, dos equipamentos das pessoas até o, aquilo que vai ser produzido e é isso é fácil de, de entender é né, quando a gente vê é, é, pensa que esses produtos eles são grandes né e eles são feitos em quantidade pequena porém né, não vai ser feito em através de célula de montagem tá Uh, e aí, o exemplo né, desse layout fixo e posicional, ou posicional são os navios. Né? O navio é, ele não fica passando de célula em célula, né? de, de posto em posto. Né? As pessoas vão até o navio, então você vai pintar o navio. Então a equipe de pintura vai até o navio e realiza a operação. Agora você vai fazer. Antes você precisou lixar algumas partes do navio. Então, a, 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 o grupo responsável por fazer isso vai até o navio para realizar essa, essa atividade. Então, a, o, o produto ele fica parado e as pessoas vão até ela. tá? Então, enquanto os operadores e as máquinas elas se movimentam. Outro exemplo é a construção civil. Né? A gente considera hoje a construção civil como, a, devido à sua automatização, né? devido à sua. A, foi, foi encarado como um processo, né? Então a construção civil ela, ela, ela é uma forma de, de, de produção e o seu layout é um layout fixo, né? Porque você não consegue, né, por razões óbvias, né, deslocar aí é, os prédios, né? você não consegue deslocar as casas, né? Então você tem lá, ah, vamos fazer a parte de pintura. Então você vai com a equipe de pintura até lá e realiza esse trabalho. Vamos fazer a parte elétrica, você vai com a equipe elétrica e realiza o trabalho. agora nós vamos fazer o acabamento, vai com a equipe de acabamento e realiza o trabalho né ou no começo né você coloca os blocos que vão definir as paredes a mesma forma então esse layout esse é o layout fixo ou posicional então de maneira geral, a montagem de grandes máquinas né a montagem de satélites, por exemplo né? você vai lá e você realiza essa alteração no local. Então tá aí algum um exemplo, né? Uh, aqui estaria o seu produto e, e as pessoas vão até o produto para realizar a atividade. Então no layout fixo ou posicional. E aí você tem o um layout celular ou misto, né? Então o arranjo físico, né? Ele vai se misturar as qualidades dos layouts por produto, né, Onde você vai ter uma variedade de produtos por processo, quando você vai ter uma quantidade de produtos e o fixo então quando você mistura os três né, quando você mistura as três formas e muitas vezes é até difícil você classificar um layout né porque ele tem às vezes devido à complexidade tem coisa que é montado no local depois tem partes dele passam por um processo é, por um, um determinado processo onde ele vai percorrendo enfim muitas vezes não dá para você é, fazer essa classificação é, nem sempre é simples, então no caso da construção de aeronaves né onde a montagem final ela é em posição fixa, mas você tem submontagens que são feitas em linha de montagem e peças e componentes são fabricados por processo, então a gente classificaria então uma aeronave, um avião como um layout celular ou misto, porque embora o avião né, ele seja realizado num layout fixo a, os, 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 os Componentes desse avião eles são feitos é, em outros tipos de processos e muitas vezes até por fornecedores, tá? Nem de repente é feito na própria é, fábrica do avião, isso muitas vezes é, é feito no fornecedor, mas isso não, não descaracteriza aí o tipo de layout é, utilizado, tá? Então aí a gente tem aí alguns casos onde você pode ter aí uma mistura, né? Então dos quatro processos. Ah, então aqui, quando você tem aí várias células, né, uma parte realizada aqui, mas o que é realizado na célula 1 é um layout por processo. enfim, depois você tem uma integração, em um determinado ponto, e nesse caso, você vai ter um layout celular ah, ou fixo. Bom, eu gostaria agora de convidá-lo para fazer o um exercício de validação. Da sua presença. Então, é, espero que você tenha tido aí uma boa compreensão né, dessa aula. É, o objetivo foi de te dar uma noção geral né, do que é layout, do que é, é célula de montagem, do que é linha de produção, para que amanhã ou depois, se você estiver aí é, estando, é, tendo contato aí com, na, na área produtiva, para que essas, essas definições não sejam estranhas para você. Legal? Bom, então faça então esse exercício. Mande para mim por e-mail para que eu valide a sua presença e qualquer dúvida, também é, eu estarei a, no grupo de WhatsApp para tirar a sua dúvida. Legal? Um grande abraço a todos e bons estudos!